Hey, Emphatics. Emphatics, hello. Hello. I know you're expecting a video about Inferno and for me to talk about it and show pictures and do all that jazz, and it's coming. Just wait. Just you wait. Until then, I'm stealing this idea from a bunch of bloggers that I follow on YouTube. It's called 51 Things, and I'm challenging the other emphatics to do it too. It's 51 things that I found around my apartment. Go. Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. Só você pode evitar o meu tormento. Já não consigo tirar você do meu pensamento. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar o meu amor. Dentro de toda história, assim, começo, meio e fim. Outra vez, talvez. Talvez uma chance, um não, um sim. Fazer você voltar pra mim. Voltar pra mim, voltar pra mim. Eu vou lutar por você a vida inteira. Mesmo que venha fazer muita bobeira. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar o meu amor. Eu vou lutar por você a vida inteira. Mesmo que venha fazer muita bobeira. Se você passa, eu me desmancho em dor. Se você fica, eu quero dar o meu amor.